meeste problemen breidt uw nieuws in naden. Ele is uw pai. Fala pra ele. Meeste problemen breidt uw nieuws in naden. Ele is uw pai. Amados queridos do Senhor, amadas irmãs e irmãos, a paz do Senhor Jesus, né, amor? Fala pra ele, né, amor? Fala pra ele, pra quem pode resolver. Eita, glória! Glória, bom dia! A paz do Senhor. Os irmãos, amor, os irmãos ficam perguntando sobre a Gracelina, né? Gracelina é uma bênção. O jeitinho dela cantar, né? Esse sotaque que a Gracelina tem. Gracelina mora na Suíça. Ela é uma pessoa que gravou muitos CDs e através dos seus CDs ela tem abençoado a Pão da Vida e outras obras mais. Deus deu o dom de louvar e você foi usado. Você não escutou lá no nosso programa da Fundos que Clama, ela contou. Foi. Pastor foi usado para dizer que Deus ia dar letras a ela. Composições a ela. Tudo composição dela e ela é de Cabo Verde. Ela é, porque lá se fala o português com esse sotaque dela, né? Então, ela é cabo-verdiana morando na Suíça. É uma neta linda. É, inclusive fez músicas para casa do pai, não foi, amor? Foi sim. Foi. E essa música dela fala para ele, ele é teu pai. É o título dessa música, né? E nós vamos hoje falar exatamente sobre esse Deus que é nosso pai. Ô, glória! Esse Deus que tem cuidado de nós, que tem tido cuidados especiais conosco. Esse Deus que se preocupa com as nossas vidas, que está sempre no controle de todas as coisas. E você, às vezes você pode até não sentir, mas Ele está no controle da sua vida. Nunca saiu. Nunca saiu, pode ter certeza. Nós vamos entrar agora na mensagem para trazer Aleluia. Uma palavra de Deus para o seu coração. Uma palavra poderosa de Deus neste domingo, dia 7 de novembro de 2021. A palavra do Senhor vai falar que o pai, ele é muito importante na vida dos seus filhos. O bom pai, ele educa, ele cuida dos filhos, dando proteção e segurança. E acima de tudo, sendo um bom exemplo de vida. Ser pai é um trabalho de grande responsabilidade. A Bíblia diz que Deus é o nosso pai. Ele nos criou e nos deu vida. Ele nos protege e ensina. Ele nos ajuda a vencer as dificuldades. Ele nos repreende para o nosso próprio bem. Aleluia. Deus é o Pai perfeito, que nos ama com amor eterno, seu amor inabalável. Veja o que diz o livro do profeta Isaías, no seu capítulo 64, no versículo 8. Contudo, Senhor, tu és o nosso Pai. Nós somos o barro. Tu és o oleiro, todos nós somos obras das tuas mãos. Nós somos Aleluia. Obras das mãos de Deus. Ele que nos fez. Ninguém conhece mais a mim e a você do que Deus. É ninguém. Verdade, só Ele. Ele conhece a gente a fundo, né? Deus, Ele tem uma direção para a vida de cada um de nós, é uma coisa tremenda. Ele fala sobre a alegria de ter um filho sábio. O que é um filho sábio para Deus? É um filho que ama a palavra dele, que segue aquilo que ele tem determinado. Veja Provérbios 23, 24. O pai do justo exultará de júbilo. Quem tem filho sábio nele se alegra. Quem tem filho sábio nele se alegra. Quer dizer, o pai que tem filho sábio vai se alegrar com seu filho. Glória a Jesus Cristo. E o amor de Deus, ele é imensurável. Quer dizer, não tem como, não tem uma fórmula, não tem um método, não tem nada para você explicar esse amor. Verdade. Veja 1 João, capítulo 3, versículo 1. Veja como é grande o amor que o Pai nos concedeu. Sermos chamados filhos de Deus, o que de fato somos. Por isso o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. Oh, glória Aleluia. A Deus. O mundo
não conhece a Deus. Por que o mundo não conhece a Deus? Não conhece a Deus porque o mundo vive no pecado, né? O mundo vive no pecado e não conhece o Deus que é santo. E Deus está nos dando hoje uma oportunidade para vivermos esse amor dele por mim e por você. O que é que acontece quando nós nos preocupamos? O que é que acontece quando nós estamos enfrentando uma dificuldade grande que não podemos resolver? A gente vai pensar que o nosso Deus nos esqueceu. Que o nosso Deus já não quer mais ouvir as nossas orações, o nosso lamento, que ele não quer mais tomar as providências. A gente pensa uma série de coisas. É muito comum você encontrar crentes dizendo: Deus está em silêncio comigo. Deus não fala, estou clamando, estou pedindo, mas ele não fala. Deus fala comigo, Pai, manda um anjo, Pai, aquele que clamou, Davi mesmo, o rei Davi, dizendo: Pai, apressa-te, porque não vou suportar esperar mais do que o que tenho esperado. Então, quando nós esperamos em Deus, não ouvir a sua voz, quando Deus fala e diz: espera um pouquinho, estou resolvendo, estou trabalhando, estou no coração, estou fazendo a obra, aí você se enche de esperança, da confiança de que Deus dará a você a vitória e vai ficar tudo bem. Mas quando você não encontra isso, quando você não encontra essa palavra, ah, meu Deus, como é difícil. Como é difícil enfrentar a vida somente buscando a esperança. Não é fácil. Mas eu quero, em nome de Jesus Cristo, aqui dizer que hoje Deus está dizendo para você que não te esqueceu. Que Ele nunca tirou você do coração. O amor de Deus é um amor imensurável. Eu sei que às vezes você tem enfrentado dificuldades. Eu sei que às vezes você tem encontrado portas fechadas. E tu sabes, Deus, que só o Senhor tem o poder para abrir. Não é assim que nós falamos para Ele? Deus, só o Senhor tem o poder para abrir. Então, aleluia, abre esta porta e abençoa o teu povo. E nós buscamos através disso a providência, a provisão, o agir, aleluia, de Deus nas nossas vidas. Mas hoje a palavra de Deus está nos dizendo que a alegria do Senhor é a nossa força. Aleluia. A palavra de Deus está nos dizendo que Ele é Pai amoroso, que Ele é Pai que cuida, que Ele sabe a hora certa de nos abençoar, que muitas vezes estamos passando pelo processo do aperfeiçoamento e nesse processo do aperfeiçoamento, tem lapidação. Aleluia. Tem lapidação. Tem o trabalhar de Deus nas nossas vidas. Não é fácil não, meu irmão. Você tem que entender que tudo aquilo que Deus tem feito pela sua vida é bênção do céu. É coisa maravilhosa que Deus tem feito. E nós precisamos estarmos atentos para a voz de Deus na nossa vida. Deus diz na sua palavra: eu castigo todos que amo. Às vezes eu estou pedindo algo a Deus, mas Ele diz: não é hora. Você precisa passar por esse processo aqui. Você precisa passar por esse estreito aqui, por esse deserto que eu preparei para você. Aleluia. Aleluia. Exatamente para que nós tivéssemos, sabe o quê? A preparação. Eita Deus, Deus está falando, viu, irmãos? Para que nós tivéssemos a preparação para fazermos aquilo que agrada ao coração, aleluia, dele. Quantas vezes queremos tomar as rédeas das nossas vidas? Quantas vezes eu quero fazer do meu jeito e Deus diz: não é do seu, aleluia, jeito não. Mas nós queremos fazer do nosso jeito. Queremos agir pelo impulso, com a nossa ignorância, aleluia, com a nossa soberba. Eita Jesus. Mas hoje Deus está dizendo: quem trabalha na tua vida sou eu. Quem determina a tua vitória sou eu. Sou eu que abençoo. Sou eu que retardo a bênção. Sou eu que sei trabalhar na tua vida. Oh Jesus. Aleluia. Deus está falando ao coração dos irmãos e das irmãs para que saibam que Ele é Deus. Para que saibam que tem todo um trabalhar dEle na minha e na tua vida. Tudo tem um tempo de espera. Tudo tem um tempo de Deus. Ah, Deus, não vou suportar. Vai. Sabe por quê? Porque a palavra de Deus diz que Deus não nos dá um fardo mais pesado do que possamos suportar. Deus só vai dar aquilo que a gente suporta. Deus só dá aquilo que suportamos. Verdade, Jesus.
Às vezes você fala, não vou aguentar não, vou morrer. Mas ele está dizendo, não, não morrerás. Não morrerás. Ainda glorificarás o meu nome por tudo que eu estou realizando na sua vida. Ainda farás aquilo que eu determinei. Eita, Jesus! Como é difícil, às vezes, o processo da moinha de Jeová. É difícil. Não é fácil, não. A moinha de Jeová é dolorida. Às vezes, as nossas lutas são tão grandes que a gente acha que não vai suportar, mas Deus está dizendo assim, vai. Vai suportar, porque quem está sustentando a tua vida sou eu. Aleluia! Deus está dizendo nesta manhã de domingo, o processo pode ser dolorido, mas a vitória é certa. Verdade. Hoje você está se lamentando, está chorando, e eu estou dizendo, mas essa boca que murmura vai parar de murmurar e vai glorificar o nome, aleluia, do Senhor. Vai sim. Vai glorificar o nome do Senhor, vai exaltar o nome do Senhor, porque grande será o que Deus vai fazer na tua vida. Senhor, vou me afogar nessas águas. Não vai. Elas não vão te submergir, o fogo não vai te queimar. Deus está dizendo, quem está no controle da tua vida é quem tem poder. O que morreu é o que reina, foi Jesus Cristo. Aleluia. Vamos fazer uma oração agora. Ore comigo, igreja. Igreja Santa. Aleluia. Coloca agora nas mãos do Senhor, dizendo, Santo Pai Eterno Deus. Oh, aleluia. Senhor, nós agradecemos. Nós agradecemos porque a tua mão potentosa tem sustentado os teus filhos de uma maneira tremenda e poderosa, Deus. Senhor, nos perdoe se às vezes reclamamos, não entendendo o teu trabalhar em nossas vidas. Nos perdoe se às vezes, Senhor, questionamos o teu agir. Sim, Deus, às vezes questionamos o teu agir, não entendemos. Mas nós sabemos, Pai, que o seu desejo é melhor para cada um de nós. Nós sabemos, Paizinho querido, que o Senhor tem o melhor para cada um de nós. Pai, dá força, Deus, ao cansado. Revigora as forças daquele que está sem forças para caminhar. Alimenta, manda o teu anjo alimentar como o Senhor mandou alimentar, Senhor Elias, debaixo do pé de zimbro. Senhor, enche o teu povo de alegria de viver na tua presença. Eu sei, Deus, que o Senhor tem contemplado aí dos altos céus, pois o Senhor está em toda parte, em todo lugar, em todo coração. E todo poder, toda honra e toda glória pertence somente ao Senhor. Então, Paizinho, determina agora a vitória do teu povo. Olha com olhar misericordioso para cada um de nós. Sê conosco, meu Deus, na caminhada desta vida, iluminando, guardando, protegendo, Deus, determinando, aleluia, Deus, a vitória do teu povo. Nós pedimos isso, Pai, porque sabemos que o Senhor tem para dar. Obrigado, Pai. Obrigado por tantas maravilhas que o Senhor tem feito. Obrigado. Não nos deixe caminhar sem a tua presença. Não nos deixe caminhar sem o teu Santo Espírito. Aleluia. Não nos faça sair do lugar, Senhor, sem a tua direção. Senhor, coloca agora em teus braços as tuas ovelhinhas feridas. Dá descanso à alma dos teus filhos e filhas, falando profundamente no coração de cada um de nós o teu amor, Senhor. Porque eu sei, Paizinho, que o Senhor é Deus grande, grande, grande e poderoso. O Deus que pode todas as coisas. E nós agradecemos, meu Pai. Obrigado, Deus. Abençoa os casais, abençoa os avós, abençoa os filhos e os pais, os netos e os avós, os sobrinhos, tios e tias. Abençoa os primos e primas, abençoa a família. O teu projeto, meu Deus, abençoa os dizimistas e ofertantes da Pão da Vida. Senhor, realiza o milagre da multiplicação na vida de cada um. Realiza, Pai querido, as bênçãos tuas na vida de cada um dos dizimistas e ofertantes, na vida daqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Abençoa os que desejam abençoar a tua obra, abençoa os que compartilham os seus inscritos, abençoa, neste canal. Deus, abençoa as ovelhas que o Senhor tem me dado para tomar de conta.
Eu sei que sou pastor de milhares de ovelhas no Brasil e no mundo. E eu glorifico o teu nome e agradeço por essas ovelhinhas que o Senhor me deu para cuidar. Louvo o teu nome e agradeço, Pai, pedindo saúde, paz e felicidade para todas. Em nome de Jesus Cristo, louvado seja teu santo nome. Amém, Papai. Amém, Jesus. Hoje, culto de Santa Ceia, logo mais às 18h30, na Sede da Pão da Vida. É, sim. Em nome de Jesus, com transmissão pelo YouTube, pelo Facebook, para você cear com a gente. Prepare a Santa Ceia na sua casa. O pão, o vinho, se não tiver vinho, suco de uva. O pão pode ser qualquer pão, você corta direitinho, deixa lá preparadinho, assiste na hora da ceia, toma a sua ceia para a glória de Deus. Não esqueça que em João capítulo 6, Jesus Cristo disse: aquele que não comer do meu corpo e não beber do meu sangue não tem parte comigo e eu não ressuscitarei no último dia. Por isso que você tem que cear. Eu peço a você, em nome de Jesus, que você mande essa mensagem para pelo menos 10 pessoas, ajude o canal a crescer, né, amor? É, sim. Um beijo no coração. Um domingo abençoado. Até daqui, viu? A pouco, no almoço dos moradores de rua. Aleluia. Deus abençoe a todos e à noite no culto de Santa Ceia. Fica na paz. De Jesus. Deus abençoe a todos.